Um gordola que era rejeitado até mesmo pela sua família viaja para outro mundo e ganha um poder apelão, se tornando imbatível no mundo real, além de virar um putomão gostoso da porra. O episódio começa mostrando o protagonista andando na rua pensando que algum dia vai poder ajudar alguém, e só a sombra do maluco cobre metade da rua. Então ele vê uma mina rodeada de homem tentando sair de lá. Olha o tamanho da pança do maluco, nem um Kid Bengala ia ver alguma coisa aí. Então o gordola chega lá e fala pra eles que a menina não está gostando do que eles estão fazendo. Ele acaba levando uma surra dos malucos por isso, enquanto a mina fica em choque. Com bola de sebo caído no chão, a polícia chega e os mano metem o pé. A mina pergunta se ele tá bem e pede pra se apoiar nela. Corajosa, hein, fia? Mas ele fala que está bem e sai andando sem nem falar com os policiais. No caminho, ele se lembra de seu avô e o velho fala que aqueles com problemas devem ser tratados com bondade. Ele chega em casa e mostra flashbacks de sua vida, onde na escola o povo zoava ele e até mesmo na sua casa seus pais o rejeitavam. Na sua porta estava escrito ladrão de heranças, gordão e feioso, e mostra um pessoal da escola colocando ele numa lata de lixo. E seu avô era o único de toda a sua vida que era carinhoso com ele. Ele lembra de algumas conversas que teve com o seu velho, mas aparentemente o senhor foi de base e deixou tudo o que possuía para seu neto. Seus pais tentaram tirar tudo isso dele, mas o avô deixou ambos sem opções, o que fizeram eles desistir. Porém, ambos renunciaram ao seu filho e desde novo ele mora na casa sozinho e trabalha em empregos de meio período todos os dias para se sustentar. Que família, filha da puta. No dia seguinte ele vai para a escola e era entrega de diploma. Seu caderno está cheio de xingamentos e ele tenta ir embora correndo. Porém, um grupo de moleques chutam ele. Ele até tenta falar que precisa ir trabalhar, mas os manos simplesmente começam a espancar o coitado. E esses dois aqui são os irmãos dele. Ele vai para o trabalho mesmo todo machucado e o dono do lugar demite ele por estar atrasado. De volta para casa, ele vai bater um miojão brabo e depois escova os dentes. Ele se olha no espelho e começa a chorar e socar o vidro, machucando toda sua mão no processo. Ele soca a parede e do nada ela vira e tem um quarto escondido lá. Ele lembra que seu avô costumava viajar e sempre trazer lembranças estranhas, e deixou várias coisas dessas lá. Ele vê uma porta e abre ela, dando em outra sala. Porém, quando ele entra, aparece um menu. Isso aqui vai aparecer muito, tá bom? E se tratava de várias habilidades que ele tinha acabado de adquirir. Nesse momento, ele percebe que foi para outro mundo, e várias mensagens começam a aparecer para ele. E ele lê tudo aquilo e basicamente ele pode converter várias coisas em dinheiro. Ele se tornou dono daquele lugar e somente ele pode passar pela porta e mostra suas estatísticas. Tudo no level 1. Ele fica frustrado e mostra algumas regras desse mundo. Ao subir de nível, 10 pontos são concedidos e podem ser distribuídos do jeito que o usuário quiser. Porém, se essa pessoa for de outro mundo, ela ganha 20 pontos. E no caso de alguém possuir o título visitante pela primeira vez em outro mundo, ele ganha 100 pontos. E sim, ele tem esse título. Então ele abre a janela e vê que realmente é outro mundo. Ele acha uma carta onde conta que o direito de propriedade da casa e tudo nela vai para quem pudesse encontrá-la. Então ele se tornou o dono de literalmente tudo ali. E a entrada de qualquer pessoa que não seja o proprietário é impossível. E esse lugar pertencia ao tal do Grande Sábio. Ele vê várias armas e pega uma espada, e é a espada total. Ela pode literalmente cortar qualquer coisa, mas apenas quando está empunhada pelo pactuante, que no caso é o Yuya. Daí ele sai para o quintal e brinca com a espada, mas cai logo em seguida. Porém, isso foi suficiente para ele ganhar a habilidade espadachim. Ele descobre uma lança divina que é capaz de perfurar qualquer coisa, e quando for arremessada ela sempre atingirá o alvo e retornará para a mão do pactuante. Ele acha uma foice capaz de matar até mesmo um deus da morte. Ela também pode cortar qualquer coisa, e qualquer corte, por menor que seja, é fatal. Acha a manopla do infinita, que cada golpe se torna um número infinito de golpes. E por fim, o arco, que possui um número infinito de flechas. E essas flechas podem atingir qualquer coisa no mundo que o pactuante desejar. E obviamente o Yuya é o pactuante de todas essas armas. Começa a aparecer um monte de coisa pra ele, e ele guarda suas armas num portalzão que aparece. Quando ele foi guardar a lança, um bicho vermelho apareceu e estava tentando entrar na casa. Se tratava de um ogro sangrento level 300. O monstrengo tentou muito, mas não conseguiu invadir a residência. O Yuya olha pra lança e decide jogar ela no ogro, que simplesmente faz um rombo no maluco. Ela volta pra ele e o moleque automaticamente sobe 100 níveis, ganhando 1000 pontos em todos os seus status. Ele encontra uns itens que dropou do ogro. Depois disso, ele fala que está cansado e volta para casa. Nesse momento, ele converte os itens em dinheiro e ganha mó grana. No meio da noite, o corpo dele começa a ter algumas alterações, e no dia seguinte, ele está com o abdômen trincadão, pai. O homem tá lindo, mas
maravilhoso, gostoso, e as roupas dele estão até caindo. Mas como ele quebrou o vidro, ele não consegue ver o seu rosto. Então Yuya volta para o outro mundo e lá pega umas roupas que se ajustam automaticamente com seu corpo. Explorando o lugar, ele vê que tem várias plantas por lá. Tem a erva cura tudo, que literalmente cura tudo, desde ferimentos a doenças, um tomate que deixa forte, uma abóbora que deixa invencível, nabo que te deixa inteligente e batata que te deixa rápido. E nessa hora aparece uma gosma level 200 com um monte de olho. Ele já pega sua lança e derrota o bicho com apenas um golpe. Ele dropa uns itens lá e dentre eles tem um colar da lua negra, que basicamente aumenta as estatísticas de quem usa durante a noite. Ele consegue mais grana e com isso vai comprar uniformes novos. Depois volta para o outro mundo, onde faz umas comidinhas. Parecia estar gostoso. Ele estudou sobre esse negócio de outros mundos, treinou e comeu a slime que tinha gosto de café. Aí ele estava caminhando e um goblin tentou atacar ele, mas ele desviou e explodiu o bicho com um único golpe. Porém, dessa vez ele não subiu de level. No dia seguinte, foi o primeiro dia de aula e estava todo mundo falando do moleque. Quando ele chegou na classe, o povo que batia nele perguntou quem ele era. Ele falou que era o Tenjou Yuya e todo mundo ficou surpreso. Ninguém acredita nele e faz ele sair correndo até o banheiro. Lá tem um espelho e ele finalmente vê pela primeira vez como está atualmente. E assim acaba o primeiro episódio.